Vambora, senhores! Bem-vindos a mais um vídeo no canal do Turco. Agora sim, largando aqui na gloriosa pista de Brands Hatch novamente. Estamos para começar a volta de apresentação. Vamos, querido. Vamos, meu querido. É, aparentemente não vai ter volta de apresentação, foi cancelada. Deixa eu ver onde eu tô. Tá bom. Nossa, ó, já bateu ali do lado, hein? Já bateu, meu querido, já bateu. É, vamos lá. Eu tô correndo aqui de novo, por quê? Porque, primeiro porque eu sou besta. Isso, e o meu plano vai dar errado, eu tenho certeza absoluta disso. É, segundo, que eu preciso de safety rate. Eu tô com 2.03 de safety rating, se abaixar de 2.0... eu vou perder minha carteira B. Assim, vamos pro começo. O iRacing tem duas pontuações que você precisa se preocupar, basicamente. A primeira é o seu iRating, que é o que mede o quão bom você é. Quando eu falo que tem gente com mais de 7 mil de iRating nessa pista, e novamente, tem porque eu sou o piloto número 20 de novo, e eu sei que tem uns pilotos muito bons aqui novamente, eu tô dizendo que essa medição, eles são pilotos que têm essa medição alta, que tá para lá de 5 mil de iRate. A grande maioria tem menos de 1.500. Por exemplo, eu acho que 60% dos pilotos do serviço tem 1.500 de iRate. Eu tenho 2.050 nesse momento. Provavelmente vai abaixar mais um pouco, tenho certeza. Então, assim, eu sou o piloto mais fraco desse grid aqui, por conta da pontuação, e essa pontuação ela vai de acordo com o nível, com o quão alto é o seu iRate. Então não tem ninguém pior do que eu nessa corrida aqui, ou pelo menos não tem ninguém com o iRate mais baixo do que eu. Além disso, tem o safety rating, que é o que para mim interessa mais, porque como eu sou ruim, eu não vou ter nunca iRate alto, então eu me preocupo com o safety rating, que é o que mede o quão seguro você é pilotando, ou quão você consegue evitar acidentes. Isso faz com que você ganhe carteira A, B, C, enfim, o A é a melhor carteira, tem carteira própria, mas aí é um outro sentido. É, peraí, vamos pra corrida, depois eu explico mais. Peguei mal de novo, meu Deus do céu. Eu tô com a carteira B, e se abaixar de 2.0 na hora que acabar essa temporada aqui, calma. Meu Deus! Primeira curva sobrevivida. Se abaixar de 2.0, eu vou para a carteira C. Então eu preciso fazer uma corrida bem segura, porque se eu não tiver nenhum ponto de incidente, eu vou conseguir melhorar bastante essa pontuação. Essa pontuação ela melhora ou piora de acordo com a quantidade de X, que são os incidentes que você tem. Quando você coloca a roda para fora da pista, você tem um incidente. Quando você bate um objeto da pista, você tem dois. Quando você bate em outro carro ou outro carro bate em você, você tem 4x de incidentes, que é um terror. Então vamos tentar evitar que eu não vou me envolver muito com disputas. Eu não quero. Ah, meu Deus! Tá. Brincadeira, cara. Bateu em mim. 4x, ó. Mas é brincadeira. É brincadeira. Na hora da frenagem, o infeliz bateu em mim. 4x pra sacola. Sacanagem. Ah. Cara. Eu tô de boa. Ficando certinho, freando no momento certo. Aí vem o infeliz e bate na minha traseira. Eu vi que na hora que eu freiei, eu não consegui. Freio não, né? Eu nem freiei direito ali. Eu só não diminuí tanta velocidade. Eu só diminuí um pouco a velocidade.
na hora do da curva, eu vi que o carro mudou o comportamento e aí apareceu o 4X. Eu nem senti impacto, foi só mudança de comportamento mesmo. Deve ter sido um toque bem levinho. Ah, meu Deus do céu. Aí tem cara que não sabe se manter na pista, não sabe respeitar os outros. Puto da vida. Que pistola da vida. Ah, é. Vamos tentar, vamos continuar aqui, né? Agora já tá no inferno, abraço capeta. Ó, mais um acidente. Olha a treta. Não, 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 fica. Ah. Ah. É sacanagem, cara. Ah, não, é sacanagem. Esse maluco aí, ó. Oh, mas só tem retardado no iRacing, cara. É impressionante. A primeira já tava pistola, mas ainda assim dava pra considerar acidente de corrida. Essa aí não, essa aí é idiotice mesmo. O cara não consegue entender que ele bateu, ele se envolveu num acidente, tá atravessado na pista, e aí ele volta na minha frente. O que, que eu tinha pra fazer ali? Não tinha nada pra fazer ali. Caramba, velho, que raiva. 8x, do nada, 8x de graça. Eu falo, não, eu sabia que eu ia me dar mal nessa aqui. Devia ter ficado no time trial lá. É que na corrida, se você consegue correr sem nenhum incidente, você ganha muito mais safety rating. Cara, meu carro tá meio lento agora também, ó. Meio que perdendo velocidade na reta. Depois, duas pancadinhas. Ele é um tanque esse carro, mas um pouquinho sempre perde. E ó, são pilotos bons, cara, que estão aqui. De novo, é o top split. É a divisão aqui de corridas, quando tem muitos inscritos para corrida, ela é dividida em vários splits, em várias, sei lá, baterias. E pelo nível dos pilotos que estão aqui. Ó, mais um idiota. Pelo nível dos pilotos que estão aqui, dá pra ver que tem gente com 5 mil, 6 mil, 7 mil de rating, né? Eu só me dou mal nisso, porque eu sou sempre o pior piloto do grid. Se eu pudesse estar um pouquinho mais abaixo, eu ia cair pra bateria 2 e ia ser o melhor do grid. Ou pelo menos ia estar com pessoas um pouco mais igualadas na velocidade. O que deve fazer também com que elas pilotem de maneira mais responsável. Sei lá, cara, é brincadeira. Eu não sou rápido, nunca vou ser rápido. Eu me estresso muito também, eu levo sempre na brincadeira, mas é sacanagem. De modo geral, o iRate, na sua pontuação, do quão bom você é, chega num ponto que não vai melhorar muito. Ela sobe um pouquinho, desce um pouquinho. Se tiver várias corridas de azar, depois você faz uma boa e recupera quase tudo. Não muda muito. Se você não tiver numa paranoia de querer o seu iRate lá em cima, não muda muito, mas o safety rating ele realmente prejudica, porque se eu tiver uma carteira muito baixa, tem categorias, tem corridas que eu realmente não consigo fazer. Porque ela exige, sei lá, exige. Essa aqui, por exemplo, ela exige carteira C. Então não me atrapalharia. Mas se eu quiser correr de. Como chama aquela outra categoria que tem a Ferrari? De GTE, eu acho que já não poderia, porque eu acho que ela é carteira B. É brincadeira, cara. Ui! Eu não sou rápido, mas eu sou bastante seguro. Eu erro pouco. Poucas vezes, vez ou outra eu erro sozinho, eu bato em alguém
na traseira. Acontece, óbvio que acontece. Uma corrida vai acontecer. Nem o primeiro incidente do cara batendo na minha traseira, sei lá, acontece. Não é pra acontecer, mas acontece. Agora, essa segunda aqui foi sacanagem. Essa segunda é falta de respeito. Vambora. Terminar a corrida aqui, dar aquela voltinha depois da bandeira quadriculada. E ó, 15º, então mais ou menos, eu tô uma posição acima da última que eu... fiz. Não passei ninguém na pista. Mas tô aqui, eu não sou um piloto lento, ó, tô bem. Fazendo mais ou menos 1,22. Cara, os aliens aqui estão fazendo 1,20, então não é tanta diferença assim. Eu sou só lento, mas nada estupidamente tartaruguesco. Agora que adianta você ser muito rápido e fazer essas bobeiras? Voltar na frente dos outros, bater na traseira. Tem que respeitar o coleguinha. Primeiro de tudo, Numa pista, eu acho, isso vale no virtual, no real. Tem que ser seguro na pista. Você tem que não colocar a corrida de ninguém em perigo. Óbvio que ninguém vai sair machucado daqui, mas você estraga a diversão da pessoa. Então a primeira coisa que você tem que fazer numa corrida, ou em qualquer lugar, acho que a primeira coisa que você tem que fazer na vida é não ferrar com os outros. Você não ferrando com os outros, aí você faz o que você quiser, aí você vai rápido, você vai devagar, você anda sozinho pra fora da pista, não tirando a brincadeira dos outros, não querendo, ou não sendo irresponsável. Ó, mais um acidente, meu Deus, ó, meu Deus. É impressionante isso aqui hoje. Tá violento o negócio. Ele não tá respeitando ninguém, cara. Ó, o cara tá maluco atrás de mim. Se eu tomar mais um toque, eu vou pra 12x, aí é sacanagem. Vai, cara, passa. Ui, meu Deus, errei. Ai. Nossa senhora. Olha que maluco, cara. Oh, meu Cristo do céu. Esse 1x aqui, eu vou pra casa. Por conta própria. Ah, cara, hoje tá foda. Tem que ter nervos de aço aqui quando ficar muito estressado. Mas tudo bem. Tá bom, ninguém vai morrer. Depois a gente dá um jeito. Tudo dá um jeito. Mais uma fumacinha. Ó, o cara é número 14 no grid. No mínimo, uns 2.500 de i-rating ele tem. Como eu tava explicando no começo, antes de ser espancado pelo grid. Bandeira branca. Mas ó, ele é mais rápido que eu. Mas do jeito que ele anda, não duvido que ele erre nessa última volta aqui. E eu passe ele. Eu ainda tô acompanhando ele mais ou menos, nem tá tão na frente assim. Ah, não tá na frente, mas... nada espetacularmente rápido. Olha, que maluco. Mais um X aqui pra ele. Ó. Onde... ô, meu amigo. Mas eu falei. Mas é uma boca de sapo o turco também. Meu Deus. Aí.
Tá vendo? O que, que adianta você ser um idiota na corrida? Voltar na frente dos outros? Nem consegue se manter no asfalto, meu querido. Enfim, vou terminar em 14º. Vou terminar melhor do que a outra corrida. Se tivesse me livrado desses malucos, ia ser uma tentativa bem sucedida aqui no meu propósito. Assim, vou te falar. Nem é o ideal fazer isso, tá? Nem é o ideal. Você tem que disputar tudo. Eu entrei nessa aqui mais de boa pra poder ganhar meu safety rating na paz ali. Mas o ideal é você disputar tudo, tentar ser rápido. Mas antes de ser rápido, você tem que ser seguro, cara. Tem umas pessoas aqui que nem isso consegue ser. Pelo menos isso eu consigo. Mas é isso aí, senhores. Deixa like aí, comenta, compartilha, etc. Pelo menos pra eu ficar menos chateado. Ai, Deus do céu. Vamos dar uma voltinha, vamos parar lá nos boxes. Qualquer curva feita a mais aqui nessa altura do campeonato vai me ajudar pelo menos um pouco. Eu vou ter que fazer uns time trials ali pra minimizar essa derrota total que foi essa corrida. Tô até idiota no RG, impressionante. Mentira, né? Mas vocês entenderam. Ai, ai. Os pits. Vamos pitar. É isso aí, senhores. Valeu pela audiência, pela paciência, etc. A gente se vê nos próximos vídeos, beleza? Ai, ai. Falou, tchau, tchau.